Oi pessoal, tudo bem com vocês? Estou aqui de novo para trazer uma nova atividade que vocês estão trabalhando na semana. Uma atividade divertida, tá? Não sei se vocês estão vendo aqui no chão, eu desenhei quatro linhas, né? Usando fita crepe. Você também pode usar um giz ou um pedacinho de tijolo, se você for fazer no fundo da sua casa, ou em outro lugar, tá? Eu fiz mais ou menos ali 2 metros. 1,90 m cada linha, mais ou menos, tá? E deu uma distância de mais ou menos ali uns 50 centímetros uma da outra, tá? Um espacinho pequeno, quase uns 3 palmos, tá? Então fiz uma sequência, primeira linha, deu espaço, segunda, então a gente vai usar essas 4 linhas pra gente poder fazer uma atividade hoje. Na verdade, vamos fazer 4 exercícios utilizando essas 4 linhas. Professor, se lá na minha casa eu tenho um espaço menor, tal, posso fazer 3? Beleza. Ah, eu quero fazer 5, 6. Tudo bem. Dá para você se divertir. Lógico, se você colocar uma quantidade maior de linha, vai ficar um pouco mais cansativo a nossa atividade. Então vamos lá. Então vamos fazer 4 exercícios. Cada exercício nós vamos fazer 10 repetições. Então você vai fazer 10 vezes. Quando eu falo 10 vezes, né, ou até 8 vezes, é você ir. Quando você vai é uma vez. Volta 2, 3, 4, tá? Deu as 10 vezes do primeiro exercício, descansa um pouco, respira. Percebeu que ficou belezinha? Recuperou? Vai pro outro. Na hora que você terminar os 4 exercícios, os 4, aí você vai descansar um tempo maior. Pode descansar em 2 minutinhos, até você se recuperar. Então nós vamos fazer essa sequência 3 vezes. Eu quero que vocês realizem essa sequência 3 vezes. Olha o primeiro exercício, você vai ficar do lado de fora da linha. E eu vou fazer a movimentação lateral, esquerda e direita, passando entre os corredores. Na hora que eu sair do lado de lá, eu vou virar e vou voltar. Então eu vou começar indo para a esquerda, vou para fora e vou passar no meio, andando de direita, andando para a direita. Saio, volto de esquerda, sempre usando os corredores, mais ou menos assim. Ó. Iniciou, sai lateral, ó, usando os corredores. Ó. Passa por toda a linha, usando os corredores. Chegou aqui, parou, agora eu vou pro outro lado, ó. Saí, só usando os corredores, vou fazer 10 vezes, ó. 2, aí você vai de novo. 3, 4, fez as 10 vezes, 10 repetições ou 8 repetições, descansa um pouco, tranquilo, descansa. Agora, você, depois que você descansou, você vai fazer parecido, andando entre os corredores, você vai fazer corrida de frente, de costa, não é mais lateral. Agora é frente e costas, tá? E você vai começar aqui do lado de fora, corri pra frente, passei e voltei de costas, entre os corredores, ó, passa da linha, ó, correu, chegou aqui, começa de novo, ó, vamos lá, já foi um, né? Voltou, ó, voltou, 2, de novo, 3, 4, 5, faz as 8, 10 repetições, respira, respirou, agora 8 ou 10 repetições saltando com os dois pés, utilizando a ponta do pé entre as linhas. Chegou, voltou. Faz as 10 repetições. Fez as 10, descansou um pouco. Vamos fazer agora utilizando um pé só. Você vai com a perna direita, volta com a perna esquerda, sempre trabalhando a pontinha do pé. Então, chegou. Foi 10 repetições. Deu as 10? Deu os 4 exercícios? Descansa, respira ali, vai cansar bastante. Recuperou ali 1 minuto, 2 minutos? Começa de novo. Lateral, frente, costa, salto. Usando dois pés, duas pernas e depois salto com o pé alternando as pernas. Beleza? Se antes de começar essa atividade você quer fazer um alongamento, aconselho. Pode fazer aquele alongamento que a gente faz aqui na quadra, pescoço, bonitinho. Pé, tá? E depois você começa o seu exercício. Lembrando, se você colocar 2 linhas a mais, vai ficar mais cansativo, tá? E se você fizer, vamos supor que lá na sua casa cabe 2 linhas ou 3, aí se você quiser aumentar um pouquinho, tá? Ah, não vou fazer 10 repetições, não, vou fazer 15. Pode fazer, não tem problema. O importante é você se movimentar e você se divertir. Beleza, galerinha? Aquele beijo pro Rafa, fique com